mostrar para vocês um pouquinho quem é que veio no encontro aqui, ó. A Lenise, motorhome amarelo. Aqui é o Tiagão. É o Caramujo Zé Florencio. Kombi Aurora, que é do Arthur e da Jaque. Ali tá o Costa, Wesley, a galera ali. Aqui tá o Paulinho. E logo ali está o Demis. E lá atrás está a Guerreira. A Guerreira já tá ali já, ó. E a gente, onde nós paramos aqui, ó. Se você virar para lá, ó. Olha lá. É ali que os balões estão subindo, ó. Hoje vai ter, nesse exato momento, vai ter. Eles vão subir esse balão aí e vão fazer rapel. Rapel no balão. E a Guerreira tá atenta aqui na, nas conversas aqui, ó. Bom dia, bom dia. E a Guerreira. E a Van tá aí, ó. Ali eu não conheço, mas aparentemente é uma van que trouxe o pessoal. Trouxe o pessoal aqui, ó. Subiu o balão, ó lá. Guerreiros, olha o que vai acontecer agora. O balão está ancorado, ó. Lá tem vários lugares, não sei se dá no vídeo, dá pra ver. Aqui tem várias cordas caindo aqui, ó. O que vai acontecer? Rapel. O pessoal vai descer de rapel lá de cima, né? E já tem uns ali, ó. Ó, tem um ali. Tem outro que sumiu na nuvem aí. A galera tá sumindo na nuvem. O pessoal que pagou pra andar, não sei se é navegar, não sei como é que se fala, não. O pessoal que subiu aí pagou R$660 pra ficar uma hora voando. E aí o que acontece? Não pode voar muito alto, porque eles vão muito alto. E ali tá uma cerração. Vocês podem ver, ó. Então eles estão pegando na nuvem. Então eles estão andando mais baixo agora, porque senão... O cara fica só lá nas nuvens, né? Aí não fica legal. Mas é esse aí, Guilherme, mesmo eles vão. Aí, ó. Guilherme, mesmo eles vão descer lá de cima. Vou chegar mais ali pra mim mostrar melhor. Thiago! Thiago vai descer agora. É o Thiago? Ué, pensei que era. Não é o Thiago, não? Vai, Thiago! Enquanto isso, outro balão tá subindo aqui, ó. Gente, não é o Thiago, mas eu jurava que era o Thiago. Ó, vou dar um zoom aqui pra vocês verem, ó. Isso não é o Thiago. Igualzinho.